O romantismo foi um movimento artístico, político e filosófico que surgiu no final do século XVIII e começo do século XIX. Sendo uma reação ao neoclassicismo, movimento inspirado no classicismo greco-romano e derivado dos pensamentos iluministas. Como recusa esse movimento, o romantismo valoriza a Idade Média, se fundamentando nas antigas artes nacionais. Tal valorização é influenciada também pelo nacionalismo, que a população sentia. Afinal, foi na época medieval que os impérios se formaram. As principais características são cultivo e emoção, subjetividade e fantasia, tal como a exaltação da natureza, defesa dos ideais nacionalistas visão de mundo contrária ao racionalismo e centrada no indivíduo. Seus atores e artistas tinham o intuito de retratar o drama humano, amores trágicos, ideais utópicos e desejos de escapismo, se manifestando principalmente por meio da literatura, da música, da arquitetura, da escultura e da pintura. Os artistas se viram independentes de pintar algo por encomenda, visto que antes os pintores serviam apenas para pintar aquilo que a igreja e a aristocracia queriam. Como essas duas instituições perderam seu valor na Revolução Francesa, eles se viram livres para colocar na tela apenas aquilo que desejavam, imprimindo suas interpretações e sentimentos daquele mundo conturbado e rompendo com a arte acadêmica imposta até então. A fim de demonstrar os sentimentos e a dramaticidade, os pintores criaram efeitos de claro e escuro, focalizando a luz sobre o ponto que se desejava destacar, exaltando o sentimentalismo e expressividade das cenas. As obras também possuíam um certo movimento, garantindo estruturas agitadas que apenas reforçavam o drama da pintura. Podemos dividir o romantismo na pintura em três grupos, sendo que cada um possui um tema guia. O primeiro grupo retrata temas velhos, como a visão romântica, como a história, a mitologia e retratos. O segundo representava a alma romântica, idealista e emocionada, usando para representá-la a realidade sociopolítica, o universo dos sonhos e os costumes populares, como as feiras e as paisagens, projetando os sentimentos do pintor no quadro. O terceiro e último grupo mostrava as paisagens, que mostram a força da natureza e a passagem do tempo. Os principais artistas desse período foram Francisco José de Goya e Lucientes, espanhol que retratava uma mitologia cheia de sonhos e pesadelos, os horrores da guerra na Espanha, cenas históricas, lutas pela liberdade e retratos de pessoas da cor espanhola. Outro artista importante foi Caspar David Friedrich. Ele dava um significado a mais às paisagens, ao desenhar o homem de costas, a neblina e o horizonte. As personagens sempre olham para o horizonte, para um ponto que não pode ser atingido, vendo algo exterior e a projeção do seu eu. Joseph Mallord William Turner também era outro artista que representou grandes estados da natureza por meio da luz, descrevendo uma atmosfera paisagista. Ele foi um dos primeiros a representar um trem numa paisagem natural, como se tivesse percebido que, dali para a frente, o transporte se tornaria integrante do cenário. Eugène Delacroix
É considerado o mais importante representante do romantismo na França, sendo que suas pinturas tinham comprometimento político e uso singular das cores, da luz e da sombra, nos passando a sensação de que a obra se mexe. Os séculos XVIII e XIX foram marcados pelas grandes mudanças nos cenários mundiais. Na Europa, por exemplo, havia acabado de ocorrer a Revolução Francesa e a Revolução Industrial. O primeiro evento foi responsável por alterar a conjuntura social e econômica da época. Afinal, uma monarquia absolutista havia sido derrubada e substituída pela República. Nobres foram perseguidos e mortos. A nova classe social, a burguesia, havia acabado de começar a ocupar o seu espaço. Por conta da Revolução Industrial, as pessoas tiveram que mudar seu modo de viver, abandonaram a paisagem rural e foram para as cidades salubres, mais estruturadas e lotadas que estavam aparecendo, pararam de trabalhar no campo ou com a manufatura e passaram a lidar com a maquinofatura. Mas, e no Brasil? Como o romantismo ocorreu? Aqui, o cenário era cheio de mudanças e turbulências. Afinal, nossa nação passava pela independência política em 1822, viu sua política sendo construída com o primeiro reinado, passava pela Guerra do Paraguai e pelas campanhas abolicionistas. Sendo que existem quatro tipos de romance no movimento: o indianista, histórico, regional e o urbano. O indianista retrata a vida, cultura, crença e costumes indígenas. Há uma valorização da natureza, espaço da narrativa remete à paisagem brasileira. O exemplo é Iracema, de José de Alencar. O romance urbano narrava uma história que geralmente ocorria nas capitais, na alta sociedade. Era como crítica aos costumes, mostrando a sociedade e os interesses dessa em determinada época. Os heróis e heroínas deste romance tinham que superar várias barreiras para a felicidade e a realização do amor e o casamento. Um exemplo é A Mão e a Luva, de Machado de Assis. Já o romance regionalista mostra costumes, valores e cultura típica de uma região. Esse tipo de romance trazia um maior conhecimento do Brasil sobre si próprio, uma vez que passava a se olhar para diferentes regiões do Brasil, evidenciando sua diversidade. Visconde de Taunay escreveu Inocência, que participa desse tipo de romance. No Brasil, o movimento se manifestava principalmente pela literatura e pela música. O romantismo na literatura foi dividido em fases, sendo elas: a primeira geração é do nacionalismo, influenciada pela independência do Brasil. A poesia buscava a identificação do país com suas raízes históricas, linguísticas e culturais. O desejo era o de construir uma arte brasileira, livre da influência de Portugal e com sentimento de nacionalidade. A segunda geração é a do mal do século. Neste período, o eu lírico volta-se mais para si e afasta-se da realidade social à sua volta. Traz em si o pessimismo e o apego aos vícios, os sentimentos exagerados e aparecem de forma idealizada na poesia. A terceira geração é do condoreirismo, a última geração da poesia romântica, traz um foco político e social. Na época, ideias abolicionistas e republicanas vinham à tona, e junto com elas, o desejo de se libertar do império. O condoreirismo se refere à figura do condor, uma ave que tinha voo alto, assim como os poetas românticos faziam em busca de defender seus ideais libertários. Agora, uma exposição das obras dos principais artistas deste movimento. Primeiro, de Eugénie Delacroix, na obra A Liberdade Guiando o Povo, que retrata a Revolução de Julho de 1830 na França, em uma visão romântica onde o rei Carlos X foi derrubado do seu trono pela burguesia francesa, que era o líder dessa revolução. Eugénie Delacroix mostra um movimento crucial da revolta, o rompimento das barricadas pelos rebeldes, onde o povo lutava por ideias nacionalistas. A obra Caminhando sobre o Mar de Neva, de Friedrich, mostra uma pessoa sozinha admirando uma paisagem alpina de cima de um pico rochoso.
Nos arredores da paisagem, os cumes próximos assomam no mar de névoa que se dissolve, além de uma montanha distante que se eleva sobre a cena, contra o céu luminoso. O autor usa um nevoeiro denso para obscurecer o que está entre as montanhas, logo criando um ar de mistério. Quando o espectador analisa essa obra, dá uma sensação de perda no infinito. Em contemplação e autorreflexão, a personagem está em uma posição ereta para mostrar sua dominância sobre o todo, em contraste com a imponência da paisagem e absorver seus pensamentos. Faz com que o espectador aprecie o próprio horizonte ao qual está completativo. A obra Velocidade de Turner foi uma das primeiras vezes que a arte mostra a presença da máquina, uma locomotiva. Ela relata a retomada da consciência do pintor de que a máquina invadiu espaço natural e começou a fazer parte do universo da pintura. O Fuzilamento de 3 de maio de 1808 é uma obra de Goya, que representa muita dramaticidade. O quadro mostra o fuzilamento de cidadãos espanhóis que se revoltaram contra a ocupação francesa liderada por Napoleão Bonaparte, entre 1808 e 1814. Quanto à pintura romântica brasileira, podemos destacar o quadro Iracema, de José Maria de Medeiros, que se baseou no romance de mesmo título para pintar esse quadro, que é um dos mais importantes do higienismo brasileiro. Em A Primeira Missa do Brasil, Vitor Meirelles adotou o indianismo e deu forma a um dos mitos fundadores do Brasil, sendo que o autor retratou em sua trajetória cenas históricas emblemáticas da identidade nacional. A obra O Violeiro mostra o brasilianismo duradouro típico do romantismo, uma vez que foi pintado por Almeida Júnior, quem é conhecido por representar com excelência o sabor da terra, a beleza da paisagem e a luz do Brasil. O quadro Independência ou Morte, também conhecido como Grito de Ipiranga, exalta um lado heróico e patriotista do brasileiro, visto que essa obra foi encomendada pela família real brasileira para representar que a nação era um país progressista e civilizado.